Olá, guerreiros e guerreiras do Heroes of War! Tudo bem com vocês? Nós esperamos que sim e estamos aqui para anunciar novidades. Estamos com um evento muito bacana acontecendo, que é o evento Hate Sem Pausa. Hã? É isso mesmo que você ouviu, é sem pausa mesmo. Nesses dias de sábado, domingo e segunda, você terá experiência 20x, Honor 4x, Money 14X, reputation, graft, Gathering 2x. Então, galera, é isso aí. Aguardo vocês para jogar no melhor. Eventos assim? Só aqui no Heroes of War.